No dia 16 de abril, vem caminhar conosco nas encostas da Serra do Bussaco. A participação é gratuita. No final da caminhada, a associação terá à disposição no Parque de Merendas do Salgueiral um espaço onde poderão adquirir sopas, bifanas e bebidas. Ponto de encontro: Parque Merendas do Salgueiral, Luso. Às 9h30. Por questões de logística, agradecemos a inscrição por e-mail: associacao.salgueiral@gmail.com.